Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio-alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. A Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio-alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion? Hoje, Clique Noite, aqui no Espaço Figueiras, em Santo André, a gente acompanha a festa de 15 anos do Mauá Plaza Shopping, uma festa muito gostosa. Não é festa havaiana, não. Eu estou meio de havaiano porque a noite hoje pede fantasia. Uma noite, a fantasia bem deliciosa. E ao meu lado está essa mulher linda, Ariane Oliveira, que é a gerente de marketing do Mauá Plaza Shopping. Eu estou adorando a sua fantasia. Deixa eu dar um beijo. Primeiro que você está linda, né? Eu não lembro o nome do maridão mesmo. Rodrigo. Rodrigão. Harry Potter. Parabéns. Parabéns. A Ariane tá linda. Fala pra gente, como é que tá a fantasia? Minha fantasia tá difícil. O dente pode cair a qualquer momento. O dente tá descolando. Vocês não imaginam o que é passar fome, porque eu não consigo comer, não consigo beber. Mas é um prazer ter vocês de novo aqui. Hoje é uma noite bem... Ah, a gente sempre faz noites bem descontraídas, mas hoje acho que a gente caprichou, né? Capricharam. É. Os convidados também, porque todo mundo tá vindo muito fantasiado. Então, a gente propôs um concurso, né? Ah, tem rolando um concurso. Melhor fantasia vai ganhar um iPhone 7. Aí tem que vir fantasia. Sério? Opa. Bom, ainda bem que eu moro perto, eu vou dar um pulinho em casa, já volto, eu vou trocar de fantasia. Vou caprichar mais. Você tá de brincadeira, sério, ganha um iPhone 7 é a melhor fantasia. É, porque é uma noite de celebração. Sim. As pessoas que estão aqui são as pessoas mais importantes para nossa história, são os nossos lojistas. Mas a ideia é a gente confraternizar e festejar, dar risada, desopilar, porque tá muito estressante, né? O país. Sim. Então nós, como bom brasileiro, sempre fazemos uma piadinha da situação. A gente tá brinca de tudo, né? Brinca de tudo. Mas é muito sério o trabalho que esses lojistas fazem no shopping. Há tantos anos, são 15 anos. É, então a gente precisa celebrar mesmo, né? A ideia é essa. Mas você está de Selena da Noite, Anjos da Noite, hein? Anjos da Noite. Eu tive que explicar, eu pensei em trazer um DVD, porque ninguém sabe. Me perguntaram se eu estava de Paula Fernandes. Paula Fernandes? Essa foi boa, né? Essa foi é boa. Dente é de vampiro, gente. Mas a ideia é essa mesmo, é você dar risada. É muito legal a gente ver as pessoas chegando, adesão, tá lotada, a festa tá cheia. O pessoal realmente vem fantasiado, isso que é o mais bacana de tudo. Mesmo que você disse,
já na sua resposta, que são as pessoas mais importantes, graças a eles que o shopping tem esse resultado impressionante, porque os números são incríveis, né, Ariane? Os números que vocês têm, eu conversava agora há pouco com o lojista, o Ricardo, sem dúvida, vocês estão entre os dois shoppings com maior movimento, maior resultado para os investidores do ABC. O movimento Grande São Paulo, com certeza, nós temos o maior um dos grandes movimentos da Grande São Paulo, toda. O nosso shopping é extremamente movimentado, isso é vida, faz a roda toda girar, né? Hoje é o quê? 90, 100 mil pessoas dia, é isso? É, a gente tem um de fim de semana, com certeza. Vamos lá, passa Mauá, passa 2,5 vezes pelo shopping no mês, facilmente. Estão falando que Mauá tem aí 700 mil habitantes, mais ou menos 600 mil habitantes. É. Né? Então, a nossa vacância também é bem pequena comparada com a realidade da região e do shopping center no Brasil. Sim. A gente só tem o comemorar mesmo, né? Um trabalho bem árduo, enfim, mas a gente tem orgulho. A vacância é a substituição, a saída dos lojistas, né? As trocas. Sim, né? Vacância são espaços vazios. Lojas vagas. Se você andar em qualquer shopping hoje, você encontra bastante loja vaga. Isso é um indicador bem preocupante. Mas no Mauá, estamos sorrindo à toa. Tá indo bem, né? Tá indo bem. São 15 anos e 15 anos que nós teremos prêmios. Né? Além do prêmio para os lojistas, né? Que é esse movimento incrível, nós também temos prêmios mensais, que são os sorteios dos carros. É, nós criamos a promoção 15 anos, 15 shopping. Aliás, 15 anos, 15 carros do Mauá Plaza Shopping, que é uma forma de comemorar com o nosso cliente, né? Também a figura importantíssima do shopping, que dá vida para o nosso shopping. E todo mês a gente tem sorteio de carros acontecendo, então não precisa ser dia das mães, dia dos pais, enfim. Vá para o shopping que você tem chances de ganhar entre os... Agora já foram 4 sorteios, né? Foram 4. 4 sorteios. É um por mês, né? Um por mês. Mas mês que vem são 2 carros. Que é mês dos namorados. É um casalzinho de carro. Legal. E aí no final do ano esse número aumenta. Aí em dezembro são 3 carros sorteados, isso. São os carros 2.0, os carros até de condição até para o pessoal participar cada vez mais. São sandeiros, algumas sandeiros durante o ano. A gente tem esse mês agora de maio, no começo de janeiro a gente sorteia uma Duster, tem uma Oroch, tem a Captur, que é o lançamento xodó da Renault e é um dos SUV mais desejados do ano e tal. Então também tem a Captur aí chegando. Enfim, a gente quer comemorar, né? Só tem para comemorar. Claro, mas com certeza. Então agora, do segundo semestre de junho até o final do ano, tem prêmios ainda melhores, pessoal ainda participar cada vez mais. E é muito simples, né? Eu vou lá no shopping, no Mauá Plaza Shopping, a partir de quanto eu já posso ter o meu cupomzinho para participar? A cada R$100 em compras. Só R$100? Só. E vale lembrar que de segunda a quinta-feira os cupons são em dobro. Opa. Então 2 vezes o cupom de segunda a quinta-feira. Cada R$100 em compra, troca lá no balcão de trocas. Troca por mês. Como Sim, é que funciona essa aquisição? É uma promoção nova. Isso. Se eu quiser ter todo mês eu vou lá e participo, adquiro alguma coisa, enfim. Vai juntando, vai acumulando, enfim, é isso aí. E é legal que o shopping, pessoal, tem 2 praças de alimentação. Quantas lojas hoje? 250. 250 lojas com 2 praças de alimentação, que somando dá quanto de lugar? São 2.400 lugares. 2.400 lugares, as 2 praças juntas? Sim. Quer dizer, tem espaço para todo mundo comer bem, né? Tem. A gente tem um cinema espetacular. O cinema de vocês é incrível. Eu digo que o cinema do Mauá Plaza Shopping, sem dúvida alguma, acho que é o melhor do ABC. Eu acho melhor. É impressionante como acho melhor. É de Cine Araújo. Cine Araújo, é uma operação. Operadora do interior, eles são pioneiros. Foi a primeira sala 3D da Grande São Paulo. Uma das 5 primeiras do Brasil. Tem mais ainda. Aos domingos, estacionamento é free. É free, é grátis. É um presente, né? Presente, porque é domingão que a família quer passear. Pois é, vai almoçar na casa da mãe, na casa da sogra, depois vai pro shopping. Ou já vai lá de manhã, umas 11 horas da manhã, já almoça por lá. Beijo. Obrigada, obrigado, viu? Pelo Valeu. Carinho. Parabéns de coração. Que esses 15 se transformem, represente mais 15, mais 15, mais 15. Sucesso grande. Isso aí. Eu agradeço muito, vocês sempre com a gente, já faz parte da família. A gente agora vai desligar a câmera e vai comemorar, né? Vamos comemorar todo mundo junto nessa festa deliciosa, incrível. Festa fantasia do Mauá Plaza Shopping, 15 anos hoje aqui em Santo André. Copia e inova e cresce a cada dia.
Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. A Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. Clique Noite, mais uma edição da Confraria dos Empresários aqui na Estação Leopoldina, a sexta edição hoje, mais uma vez, grandes personalidades do segmento empresarial, formadores de opinião, prestigiando essa noite muito bacana com um palestrante maravilhoso. Está todo mundo apaixonado por esse homem aqui ao meu lado, PC Bernardo, diretor de desenvolvimento de soluções comerciais da Rede Globo de Televisão. Meu querido PC, boa noite. Obrigado primeiro, coração, obrigado pela sua generosidade de vir lá do Rio, aqui para São Paulo, depois aqui para o ABC, participar da nossa confraria, do seu carinho com todos nós. Obrigado. Estamos muito felizes com a tua presença. Obrigado, em primeiro lugar, obrigado a quem está aí assistindo a gente agora. Obrigado a vocês pela oportunidade, o carinho que a gente foi recebido aqui, eu e a equipe, muito bacana. Acho que toda oportunidade que a gente tem de conversar, né, o mundo hoje está com tanta dificuldade de conversar, né, todo mundo tem que expor alguma coisa, vender alguma coisa, contar alguma coisa. Então hoje foi uma oportunidade boa da gente conversar, ouvir outras ideias, outras possibilidades, trazer também outras ideias, outras possibilidades. Acho que a Globo está muito empenhada já há algum tempo em estar tentando desenvolver os mercados. Acho que tudo bem, nós somos uma empresa, evidentemente, que tem fins lucrativos, não é uma fundação, mas a Globo como um todo acredita muito no potencial brasileiro, enfim, parece um pouco de lugar comum, mas é fato, até se você olhar a nossa própria programação. Então toda oportunidade que a gente tem de estar em contato com pessoas que têm alguma coisa para dizer, para perguntar, para contar, para nós é muito legal. E aqui foi uma delícia, uma delícia. Para a gente falar um pouquinho da palestra dos nossos amigos que não estão aqui hoje, evidentemente, é um evento para em torno de 30, 35 convidados. Bacana da palestra,
se a gente puder aqui traduzir com exemplos, você buscou informações da Globo, de como a Globo hoje pensa o mercado, principalmente com a entrada do celular, do mobile, enfim. Por uma questão até um pouco empresarial, de como todos esses convidados podem se utilizar de ideias, de criatividade, de ações, envolvendo cada empresa que está aqui hoje representada. Olha, eu acho que tem um conceito que a gente tem defendido de uma certa forma, que é hoje uma crença que a gente tem, né? As pessoas falam muito em mudança. A palavra mudança, ela traz um sentimento que você tem que tirar o que tinha e botar algo novo. A gente tem usado mais a expressão evolução, porque não é para você jogar fora o que você construiu. Talvez você tenha que construir diferentemente os novos tempos. E a gente tem que largar algumas arraigadas crenças, não todas, mas algumas. Então, essa troca, você vai vendo que não é só você que tem essa dificuldade. As pessoas puderam entender que a Globo também tem que se reinventar. A Globo, né, e todo o poder de fogo que a marca tem, também tem que repensar como é que ela fala com o consumidor dela, com o espectador dela, com o anunciante dela. Assim como todos os empresários estavam aqui. Quer dizer, os problemas podem ter dimensões diferentes, mas eles não são tão diferentes. Quando a gente troca isso, é muito positivo. Eu acho que assim, as conversas que a gente teve depois aqui, o pessoal muito simpático, muito antenado, muito focado. Foi uma experiência muito legal bater papo e ouvir isso. Eu espero que a gente tenha conseguido ajudar a trazer, vamos dizer assim, um pouco de gás, né? A gente pegou bastante gás de sugestões, possibilidades e tal. Então, assim, foi uma coisa... É sempre bom. Encontrar e conhecer gente é sempre bom. Você contou detalhes da sua vida, de uma reinvenção e não por uma oportunidade apenas. Esse é o segredo? Esse é o caminho de quem está assistindo a gente hoje? Buscar se reinventar, independente de web, de mobile, de internet, de celular, independente disso. Pela situação do país, pela situação da globalização, não só Brasil, mas questão mundial. Esse é um segredo, esse é o caminho, PC? Olha, se a gente tivesse uma fórmula, seria maravilhoso. Provavelmente eu seria um bilionário autor da fórmula, com 600 milhões de livros vendidos. Mas eu acho que, na verdade, o reinventar é muito importante. Mas reinventar vem de uma coisa anterior. Que assim, é preciso uma dose de humildade para se desapegar. É impossível você reinventar se você não estiver disposto a abrir mão também de algumas coisas. E isso é um processo doloroso para o ser humano. Não é nem para mim, nem para você, para qualquer pessoa, para quem está nos assistindo. Então assim, a busca de não deixar essas raízes virarem algema, que raiz te dá lastro, a algema te aprisiona. Assim, é saber a diferença entre o que te dá lastro, que é a raiz, e o que te aprisiona, que é a algema. Se a raiz virar algema, está errado. Então, necessariamente, não é se reinventar. Até é uma coisa constante da vida. Mas não é um objetivo. O objetivo talvez seja não se agarrar tanto. Porque o dia de amanhã ninguém sabe. Se você precisa se mexer, se você precisa mudar, se você precisa largar, né? Você está com o copo cheio, quer botar mais alguma coisa, o que você faz? Não cabe no copo. Tem que tirar alguma coisa, ou seja, isso desde que o mundo é mundo. A gente hoje tem um processo de eu tenho, né? Eu tenho poder, eu tenho isso, eu tenho aquilo, maior do que eu sou. Eu sou poderoso, eu sou capaz, eu estou assim. Então, o que você é não ocupa espaço, o que você tem ocupa. Então, aí não tem jeito, você tem que soltar alguma coisa. Mas é, que parece papo de autoajuda e tudo, mas são experiências que a gente viveu, tanto pessoalmente quanto empresarialmente, de ter que olhar assim, tá bom, uma das grandes perguntas que uma empresa precisa fazer para ela mesma de vez em quando é assim, o que, que eu não devo fazer mais? Não necessariamente o que, que eu devo fazer daqui para frente, mas assim, o que, que eu hoje faço que eu não devia fazer mais? Já deu, né? É um desapego a algumas coisas, ou seja, essa capacidade de olhar para você mesmo, pedir alguém que olhe, reciclar, oxigenar, é que talvez seja, vai, se a gente fosse chamar de uma fórmula, uma coisa mais perto de uma, vai, na minha crença. Ok, ok. Só lembrando que o PC Bernardes, durante 5 anos, presidente da agência África Rio, foi o criador, né, foi o criativo da campanha do FHC, das 2 eleições a presidente, do Eduardo Raul, da Argentina.
O currículo dele é extenso, mas a gente aqui resume alguns detalhes, né? Para o pessoal conhecer um pouquinho mais, para quem, claro, nosso público que não está aqui hoje, mas que a gente sempre, nessa preocupação de 16 anos de programa, a gente leva para você assistir e acompanhar um pouquinho o que acontece, principalmente aqui no ABC. Só para a gente se encerrar, a gente não nota mais TV Globo, né? A gente, e você citou isso no, na palestra, é importante para a gente também comentar com o nosso público, falando já um pouquinho como Rede Globo de televisão, ou Grupo Globo, a gente não vê mais TV Globo. Mudou um pouco, né? Por quê, PC? Bom, hoje nós não assinamos, existe a TV Globo, evidente, sim, que existe, sim. A televisão, ela retransmite e tal, mas nós nos consideramos Globo, porque nós somos um conjunto de plataformas que tem televisão aberta, televisão a cabo, internet, rádio, editoras, e acho que a gente tem a inteligência desse grupo a serviço do mercado, seja lá qual for a plataforma adequada para aquela conversa que você está tendo ali, aquela oportunidade, assim. Deixamos de ser... Então, a própria nossa TV hoje se considera uma produtora de conteúdo. Onde ele vai passar? Não sei, depende da oportunidade que tem, né? Ainda é o nosso grande negócio a televisão aberta, isso não está em questão. Mas a gente entendeu que também não pode estar tão arraigado a ela de um modo que você não veja o resto, né? Hoje a gente está num processo bastante grande de integração. A gente acredita muito nessa palavra, na palavra multiplataforma, né? Que é uma frase meio feita, mas para nós que temos várias, ela é um fato, né? E quando a gente consegue uni-las bem, entre espectadores, anunciantes, consumidores, etc., é onde a gente tem tido os melhores resultados. Então, assim, para nós esse negócio de ser Globo, somos uma só Globo, já foi slogan, hoje é fato, né? Não tem jeito, é o que é. E a gente está muito feliz de estar caminhando nesse sentido, cada dia uma vitória nova. Eu não penso que é fácil, não, que não é, não. Mas a gente entendeu que hoje a multiplicidade, ela é um fato. Você não vai brigar com isso, é besteira, é perder tempo. Como integra essa multiplicidade? Esse é o desafio, é nessa briga que a gente está. A pergunta que todo mundo faz, só para a gente encerrar. Ah, por que a Globo não vira uma retransmissora regional aqui no ABC, como, por exemplo, em Mogi das Cruzes, aquela coisa toda? Então a gente fala, dá, não dá, é possível, não é possível. E por que não, através da própria TV+, carreiras, possíveis parcerias, de repente, para se criar produtos, se criar planejamento? Ó, eu acho que são duas questões diferentes. Sim. Com relação à abertura de sinal e você ter e tal, a gente tem uma série de limitadores, inclusive legais, né? A necessidade do gerador estar próximo da área de atuação, enfim, de cobertura, não é minha especialidade, mas isso existe. Mas é por essa linha. Isso já é uma dificuldade. E dois, eu acho que a gente ainda está no começo de um processo que eu acho que ainda vai muito longe, que é dessa sazonalização, vai, não sei se essa palavra existe exatamente, mas ou dessa especificidade de algumas coisas e tal, de parcerias específicas. A gente tem um processo de live marketing muito grande, que até o Alexandre Mutran, que é da Globo, da comunicação da Globo, a gente brinca que ele faz mais comercial da TV mais do que da Globo. Lá em casa já está pegando meio mal. Mas a gente, na verdade, está desenvolvendo metodologia. Tecnologicamente falando, a nova geração do digital que vem aí, além dessa, televisão vai ter IP. Então, é natural que isso avance, mas muitas coisas ainda têm que acontecer e que não são só vontade da Globo nesse sentido, mas a gente está olhando para isso com muita atenção, porque eu acho até que é meio inevitável que isso em algum momento aconteça. Um certo desmembramento e tal, que ainda não está definido qual a melhor forma, mas acho que ele vai acabar acontecendo. A gente precisa estar preparado para ele. Esses encontros fazem parte disso. Entender melhor o mercado, conversar com o mercado, ouvir o mercado, dar recados ao mercado, porque eu acho que isso aí vai acabar chegando aí. Que bom. PC, mais uma vez, obrigado de coração pela tua presença, seu carinho, sua generosidade. Quero deixar registrado aqui o maravilhoso jantar, a maravilhosa companhia, o maravilhoso momento que a gente viveu aqui. Para nós é uma alegria estar aqui. Estaremos sempre e vocês também são muito bem-vindos lá. Quando você acabar o programa dele, se lembra, tem plim-plim, passa lá. Sem dúvida, esse barulhinho plim-plim, né? Esse sonzinho
ele mexe com muita gente, a gente não tem dúvida, é a referência para todos nós, né? A gente sabe disso. A gente agradece. É, acho que a televisão, com certeza, ela se desenvolveu graças à Globo, com tem certeza. Tem dia que eu não sei se isso é um elogio ou uma responsabilidade, mas tudo bem, vamos lá. Vamos os dois lá. Sentidos, responsabilidade, porque a gente sempre espera algo mais da Globo. Mas tem dia que é mais elogio, tem dia que é mais responsabilidade. Obrigado gente, pelo muito carinho. Obrigado. Super obrigado, PC. Gente. Sucesso para todos nós. Obrigado. PC obrigado Bernardes, Clique Noite, hoje aqui na Estação Leopoldina. Bom, aqui do meu lado agora está o Armando Teixeira, que é da Samarone Incorporadora. O que que uma incorporadora faz, Armando? Ô César, atuamos há 33 anos, né, no mercado imobiliário, 90% em São Bernardo do Campo, imóveis residenciais. A Samarone sempre foi conceituada de médio alto padrão. É, enquadramos alguns empreendimentos mais na linha econômica, de 50 a 60 metros, dois dormitórios para atender o público e a demanda. Esse é o bicho, é a bola da vez. Mesmo quem está num apartamento grande, está passando para os menores. Isso aí acho que é quase uma tendência. As famílias estão menores, não é? Exatamente, César. A gente tem visto aqui a procura por dois dormitórios é o principal, né? Dois dormitórios, primeiro imóvel, pessoal que está casando, sempre existe essa demanda. A Samarone está usando a tecnologia como o que foi abordado na nossa palestra sobre mídias sociais, redes sociais, levar a sua empresa para a palma da mão do consumidor, isso está rolando lá com você? Sim, a gente tem mudado um pouco o conceito da empresa. A gente está atualizando o site, atualizando as mídias sociais. É uma tendência de mercado, né? Agora me diz uma coisa, gostou a primeira vez na confraria, a segunda? Gostou do que viu? Voltaria ou não? Indicaria para os amigos ou para os inimigos? É a primeira vez que eu venho, indico. Acho que foi bem proveitoso aí. Gostou mesmo? Gostei. Então leva um abraço de toda a nossa equipe, a equipe do Clique Noite, lá para Samarone Incorporadora. Armando Teixeira, muito obrigado pela sua presença. Obrigado, César. Obrigado. Tá legal? A gente se vê. Tava nervoso? Não, nós vamos tomar um uísque agora, às vezes vai ficar de boa. Nossa, você paga. Ai, que ótimo. A Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br. A Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação.
é a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida.